nosso primeiro... As criaturas deste vulcão. Nossos ancestrais vieram. Relicário, usado para proteger as relíquias dos santos. Qualquer coisa, desde dentes, dedos, até cabeças inteiras. Esse diz ser uma relíquia do profeta. Está vazio. Este mural mostra o momento em que encontraram o vale. Deve ter parecido o paraíso. O Um berloque de cervo antigo, entalhado da... Deixa eu ver. Se este marcador aponta para a estrela do norte e este marcador para os picos, então... Eu subestimei nosso... Há uma mulher no vale agora. Não somos páreo para Trindade. Os ossos da própria... Continuando aqui, galera, eu tava dando uma olhada no meu outro save, eu acho que esse jogo tá bugado, galera, porque lá no meu outro save, lá na base soviética, eu completei 100% e tem que aparecer o ícone no mapa pra gente tentar chegar nele, né? E eu vi lá no meu mapa, lá apareceu todos os itens, só que quando eu venho pra cá, né, não aparece o item, ele tá travado, né? E aqui tá a mesma coisa. Aqui, ó, por exemplo, eu até gravei aqui para me saber. Aqui, ó, vai ter que ter um item aqui, ó, que é uma no caso é uma relíquia, né, que tá a última relíquia que tá faltando, ela tá aqui, ó, tá? E tá faltando um documento também que eu tô vendo aqui no meu outro save onde que ele tá. Então eu vou tentar chegar aqui, ó, e vou dar uma pausa quando eu chegar aqui. Se não tiver uma relíquia aqui, é porque tá bugado, tá, galera? Tem que ter uma relíquia aí, porque eu tô vendo ela no meu outro save aqui. Então, eu vou fazer isso, eu vou chegar lá e eu volto, beleza? Voltei aqui, galera, e realmente o item está aqui, ó, tá? A princípio, aqui pelo menos a relíquia eu consegui. Tá, beleza? A relíquia então tá completa. É, agora vai ficar faltando um documento. Então eu vou dar uma olhada aqui no mapa e daqui a pouco eu mostro para vocês onde está esse documento, se for possível pegar, porque tem hora que buga também, que eu vou te falar. Dessa vez não foi, dessa vez fui eu que não achei mesmo, mas no caso lá da base soviética, realmente foi o jogo que bugou, porque não tem como eu achar o item se não for mostrado no mapa, tá? Então vamos olhar aqui e daqui a pouco eu volto. Voltei aqui, pessoal, só para mostrar para vocês, olha só. Eu descobri onde que tá faltando o item. É que às vezes a gente tem que tomar cuidado, porque o item tá aqui, ó. Só que aqui é o caminho que liga o vale geotérmico a esse local. Por isso que eu tive que voltar no vale geotérmico para passar por essa passagem aqui, ó, para poder pegar o item. Então tem isso também, galera. Então eu vou dar uma pausa aí, passar por esse caminho, quando eu chegar no item eu volto, beleza? Cheguei aqui, galera, para mostrar para vocês. Então o item vai estar por aqui, ó. É um documento, na verdade. Vamos ver onde que ele está. Esse aqui por baixo. Alguma coisa. Aqui, ó, onde está o item, galera? Me diz por que que esse item não apareceu no mapa, se eu peguei o mapa do item. É, então tá bugado mesmo. Tá vendo, galera? E é um documento, não é o mapa. Então, realmente tá bugado o jogo, né? Quando os cavaleiros... Ele tinha que aparecer no mapa. Por quê? Porque eu já tinha pegado o mapa que revela todas as localizações. Então não faz sentido ele não aparecer. Mas enfim, deu uma bugadinha aí. Peguei todos os itens, 100% completo da Acrópole, né? Tá faltando mesmo a região lá do Vale Geotérmico, que eu ainda não encontrei, tá? Mas pelo menos a Acrópole nós terminamos e colocamos num vídeo só aí pra vocês, beleza? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, dê aquele like para ajudar na divulgação do vídeo. Fique com Deus e fui!